aí dando uma volta na XR. Esses dias ela tomou um banho de oficina. É, o termo certo seria esse. Demos uma geral, que ela tava precisada. Esse tempo que a gente está com ela, nunca tinha sido feito reparo na embreagem. Pera aí. 2004. Aí rodando direto. Ela deu uma descansada depois que a Lander chegou. Fora a embreagem, um monte de outras coisas que foram feitas. Ó, um detalhe, tanto que ela rodou, esse eixo que prende o peão, ele tinha espanado. Um dos motivos que foi mexido no motor foi esse detalhe aí do... Quando o rapaz fez essa manutenção, ele usou rolamento de má qualidade e aquele eixo estava com folga. Aí eu pedi um mecânico para dar uma geral. Aí ele falou: ah, o sistema de embreagem está queimado já, está ressecado, está quase pifando. Aí como mexeu, ou melhor, como abriu, ele fez aquele reparo básico lá nas válvulas, deu uma geral. Aí agora vamos rodar um pouco para ver . Não somos infratores. Aqui nós vamos atravessar a pista. Poderia vir e entrar direto ali. Dependendo da situação, não que eu estou filmando, mas eu faço. Às vezes eu venho direto, se não está vindo nenhum carro sentido contrário. Ó. Asfaltou aqui, que legal. É, então quer dizer, tá chegando Geraldo Oliveira Doglio. Vamos ver até onde foi o asfalto. Legal, parabéns para a prefeitura pelo asfalto. Espero que não... que não encerre as obras antes de chegar na nossa rua. Não dá para entender o funcionamento da mente humana. Eu ouvi pessoas falando que seria ruim asfaltar a rua, porque vai aumentar um movimento. E outro falou que os carros iam andar em alta velocidade. Alta velocidade não é o caso. Ó, veio até aqui. É, todo mundo tá vendo que veio até aqui, né? Sobre velocidade não é o problema. A questão é a pessoa saber a posição onde circular na via. Porque tem aqueles casos que a pessoa tá andando e come a faixa. Isso mesmo em locais de maior movimento. Vamos dar uma parada aqui. Ou não,
Não, vamos lá no alto. Esqueci de dar aquela olhada básica, mas tá filmando. Igual falando sobre posicionamento na via. Tem muitos veículos que eles circulam como se tivesse só ele naquela região, naquele lugar. Mas pode ser o lugar mais deserto que seja, que corre o risco de estar vindo alguém, né? De ter mais alguém além de você. Até ontem choveu, então pelo menos poeira não vamos pegar. Até um pouco mais cedo estava nublado, com aquela ameaça de garoa. Porque estamos com pneus lisos, né? Liso, mas não pneu careca. É que a XR está motarde. Colocamos aro 18 na frente também. Ela não, já original, os pneus até que dá para rodar tranquilo. Propriedade particular, entrada proibida. Quem desrespeitar esse aviso está sujeito a processo de acordo com o Código Penal Brasileiro. Ó. Só que não tem placa nem nada, mas somos cidadãos de bem, vamos respeitar. Aí, Razek, não vou avançar mais. Vamos manobrar aqui. Uou. Mas na verdade, não estamos avançando nada, porque não tem... Não abrimos porteira nem nada. Mas vamos só pelo aviso da placa ali. Mas da outra vez que eu vim aqui, não tinha esse aviso. O Razek perguntou, eu citei o nome dele, porque ele perguntou sobre acesso. Então quer dizer, Razek, tá aí a resposta. Antes era ali, ou melhor, era livre não. Não tinha essa placa. Só que, graças a Deus, somos alfabetizados. Não vamos causar transtorno. Achei que a ponta da estaca era uma coruja.
Essa água vem lá do alto. Pena, né? Cheio de lixo. Aí, a XR, ela, eu falando de banho de oficina, ela tomou até um banho em si. Um banho geral. Aí, como eu falei do pneu, ela tá com esses pneus aí. Tá aí a XR, velha de guerra. Esses tempos nós tivemos uma dor de cabeça. O guia da corrente tinha arrebentado, ou melhor, a coroa soltou, a corrente soltou, a coroa destravou. Aí agora eu coloquei esse aqui. Depois eu conto mais detalhe. Porque até o pé da placa aqui não tem problema nenhum filmar.